Olá. Olá. Eu quero comprar um guarda-chuva. Let's review the verb. Comprar. I buy. Listen and repeat. Eu compro. Eu compro. You buy. Você compra. Você compra. He, she buys. Ele compra, ela compra. Say I'm going to buy something. Eu vou comprar uma coisa. Vou comprar uma coisa. Eu quero comprar um guarda-chuva. Uh -huh. Você tem? Tenho, tenho sim. Onde? Aqui, Paul. Ah, obrigado. De nada. Aqui. Ah, guarda-chuva. Oh. Quanto custa? How much does it cost? Listen and repeat. Quanto custa? Quanto custa? Quanto custa? Dez reais. Ok. Dez. Dez reais. 1. Okay. Um. Uma melancia. 2. 2 sucos. 3. 3 sanduíches. 4. 4 laranjas. 5. 5 tangerinas. 6. 6 pães de queijo. 7. Sete flores. Oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito óculos. Nove. Nove cartões postais. Dez. Dez reais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. 10. Dez. dez reais ok Raquel é um bom preço is it a good price listen and repeat é um bom preço é um bom preço é um bom preço sim Paul okay. e Paul eu vou comprar uma outra coisa para você o okay. um mapa um mapa para você porque você está sempre perdido I'm lost Listen and repeat. Estou perdido. Eu estou perdido. Women say, Eu estou perdida. Are you lost? Listen and repeat. Você está perdido? Say to a woman, Você está perdida? Say, Yes, I'm lost. Sim, estou perdido. Eu estou perdida. Um mapa para você porque você está sempre perdido. É mesmo? Por favor. Claro. Eu adoro você. <laughs>